Oi, meu nome é Lissa Ribeiro e está começando mais um vídeo aqui no canal. Então, gente, se caso quando você abrir a tela do meu vídeo tiver meio embaçado, vem aqui nos três pontinhos. Então, meninas, já passei já o corretivo. Agora a gente vai pro pó translúcido. E esse é aquele caseiro, tá? Que eu fiz. Tem vídeo aí no canal, tá? Pra quem quer saber como é que faz o pó translúcido e o lip tint caseiro. Tem aí. Pronto, meninas, agora já coloquei e vou deixar aqui porque eu vou vir passando. E eu vou fazer, pegar o tom do claro, do escuro e depois com mais claro. Vou pegar esse tom aqui,
agora, meninas, eu vou vir com um tom mais rosado, que é o que ela tá no olho. Aí eu vou pegar esse tom aqui. Ver. É esses aqui. Vou passar um pouquinho porque eu não tenho um tom tão claro, igual que ela tá. Meninas, eu já esfumei aqui. Aí agora eu vou vir com essa sombra. Ele é um tipo rosé. E vou passar aqui no comecinho pra ficar de acordo com a foto aí. Eu já fiz o esfumado, coloquei a sombra de glitter, né? E agora eu vou tirar esse pó translúcido, está aqui, e pronto. Desculpa a iluminação, tá, gente? Porque aqui o sol tá dando pra virar onda com a minha cara. Então agora já a gente vai partir para o pó no rosto todo. Agora eu venho com o contorno e passar nas áreas para afinar o rosto. Meninas, agora eu venho com o blush, tá? Pra deixar a nossa bochecha rosadinha. Agora eu vou curvar os cílios, tá? E agora, meninas, eu vou colocar os cílios, tá? Eu não vou gravar porque eu demoro pra colar esses cílios, tá? Eu vou gravar um pedacinho quando eu estiver colocando já. 2000 anos depois. Então, gente, colei os cílios aqui. Ficou outra coisa, né? Aí agora só falta o batom. E o batom, gente, que chegou mais perto da foto foi esse aqui, da Mary Kay, na cor nude. Passei o batom. Não ficou igual. Não ficou. Principalmente o batom. E eu, como sou morena, né? Aí quando coloco ele na boca, parece que tô sem nada. Que eu tô pálida. Aí, quando eu coloco esse batom aqui, que é da Bad Angel, aí ele fica mais bonitinho. Então, foi esse aqui o resultado. Tinha esquecido de passar o iluminador. Aí eu passei, vou pra cá, perto do sol. Passei o iluminador. E pronto, passei o rímel aqui embaixo dos cílios, que eu esqueci. E é isso. Ó, não sei se ficou parecido. Eu acho que ficou parecido, agora igual, idêntico não vai ficar. Mas eu gostei. Ficou bom. E aí, diz aí o que vocês acharam, se ficou bom ou se não ficou. Só tem o cabelo, né, pra melhorar. Não melhorou muito não. Mas foi esse aqui o resultado, gente. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Deixa eu pegar vocês, colocar aqui perto. Ó. Foi esse aqui, o olho. Eu gostei. Me diz aí, gente, se vocês gostaram.
E é isso, gente. Se vocês gostou, deixa aí nos comentários, tá? Que eu vou trazer mais pra vocês. Mais tutorial. E é isso. Se você gostou, já deixa o seu like aí. Se inscreve no canal, pra o canal crescer. Pra nossa família crescer. E aí, se você tiver alguma sugestão de vídeo, deixa aí nos comentários, tá? E eu vou sempre estar respondendo vocês. E outra coisa, gente, o ruim é que quando a gente coloca o óculos, né? Aí some tudo. Quer dizer, tudo não, hein? Mas olha como fica. Escondeu tudo praticamente. Por isso que eu não vou colocar o óculos. Queria ter algum lugar pra sair hoje, mas não vou. Nem parece que eu tô doente, né? Mas eu tô, tá, gente? E é isso. Beijos. E até a próxima. Tchau!